The Story of Me is brought to you by Layuna Ontario Provincial District Council. Layuna, feel the power. Saudações! A nossa vida muda com a queda das folhas, com a cor das flores. Assim o diz, poeticamente, a nossa convidada de hoje. O percurso de vida desta senhora parece realmente seguir o ritmo embalador da natureza, com altos, com baixos, mas sobretudo com muitas coisas boas à mistura. A nossa convidada de hoje, Bia Raposo. Minha querida senhora, é um prazer vê-la. Também é o meu prazer enorme estar aqui consigo. É porque, com esta pandemia, nós não nos vemos muito. É verdade. Mas, no seu caso, já não a vejo há anos. E é verdade. É por onde tem andado. Por onde tem andado. Por onde tem andado. Casa do Alentejo, Toronto, Mississauga, Mississauga, Toronto. É porque a Casa do Alentejo é uma sua segunda casa. Oi, é? Foi logo a primeira palavra que me veio à boca. Vamos falar da Casa do Alentejo um pouco mais tarde, obviamente. A Bia nasceu em Beringel, no Alentejo. Beringel, no Alentejo. Onde, segundo a sua biografia, onde o barro é mais macio. E eu agora pergunto, como é que as pessoas de Beringel são? São macias como o barro? Ou duras como a pedra? Não, por acaso, não sei se é por ser a minha terra natal, são simpáticos e são muito generosos. Pois. Que penso que o Alentejo tem essa condição. Pois, e havia um exemplo vivo dessa realidade. Havia a filha de mãe solteira. Como é que foi a vida nesses primeiros anos? Como é que foi a sua criação sem pai? Não, o meu pai esteve sempre presente. Ah! Esteve sempre presente na minha, no meu crescimento, no dia a dia, tudo. Ele conviveu sempre com a minha mãe, só que não estavam juntos, porque ele já tinha a vida dele. Como é que foi criada? E fui criada, depois minha avó morreu e a minha mãe tomou conta daquele irmão, que tinha 12 anos. Esse é que foi o meu tal tio que. E o homem que vi presente em casa sempre foi esse tio, o meu tio. Ah. Esse tio, muitas as vezes, as miúdas da escola diziam, olha, o teu pai já aí vem, o teu pai já chegou. Pensavam que não julgavam, porque ele realmente foi um pai à minha direita, dentro de casa. Portanto, foi criada rodeada de família. Sim, a família do meu pai, a da minha mãe, tudo. Muito bem. Aos 5 anos. Diz-nos que houve uma reviravolta na sua meninice. Mudou-se com a sua mãe aos 9. Bom, aos 9, desculpe. Não tinha 5 anos quando foi para Albornoa? Não, 9. Tinha 9? Tinha 9. Ah, ok. Mas não interessa. 5 a 9. Portanto, tinha 9 e já era uma menina grande. Como é que reagiu a essa mudança? Mal. Foi mal? Muito mal. Muito mal porque... eu estava habituada com um ritmo em Beringel, que é uma vila muito pegada à cidade de Beja, que são 10 quilómetros, e tínhamos muito convívio com catequeses, com a igreja, fazer teatro, tínhamos aquelas... Pronto, eu pensava que era em todo o lado que devia de ser assim. Quando a minha mãe disse que ia para Albornoa, para mim era ter emigrado fora. Depois só conhecia Beja e Beringel, de maneira que chegámos lá totalmente diferente. Claro que havia as escolas, mas infelizmente não havia a igreja. Tinha acontecido noutros tempos, a igreja caiu e não houve ninguém que quisesse levantar. Até que chegou um dia, fomos nós, estreámos a igreja quando casámos, há 60 anos. Em Albornoa, portanto, a mudança não foi,
Não foi assim muito grata para si? Não, porque depois estranhei. Chorava? Chorava. Chorava, a ver se a minha mãe ver, outra vez com a minha mãe. Ah. Chorava, tinha muita saudade das minhas professoras, das minhas amigas da escola, da rotina que levava. Hoje tinha catequese, hoje tinha pertencia à cruzada. Tinha aquela... E em Alvorno não tinha nada. Não. Como mitigava essa saudade? Chorava, mas depois a minha mãe dizia que eu ainda devia de chorar por Alvorno. Eu não queria acreditar nisso. Isso vai passar. Mas com o tempo as miúdas são meigas, como eu digo aí. É um povo também muito meigo, muito carinhoso. Começaram a ser minhas amigas, começaram a brincar. Tinha outras brincadeiras que eu não tinha. Sim. Outras brincadeiras. E pronto, com estas idades, vai-se adaptando aos poucos. Pois, a Bia disse-me uma vez que também o seu escape era cantar. E cantava, embora não soubesse cantar muito bem, mas tinha cantar. E às vezes cantava o dia inteiro. Cantava. Ah? E muitas vezes as pessoas diziam, ela está a cantar, mas não é aquilo que ela mostra. Era eu que queria cantar, mas não me sentia feliz. Não. Estranhava, e essa saudade do meu tio, ele casou, e se não ele não casasse, a minha mãe não tinha bala de berinjela, mas como casou, senti também a falta daquele homem, e também estava, não estava no meu mundo. Está a falar do casamento da... Da minha mãe. Da sua mãe. Da minha mãe. Também tinha, a Bia também tinha 9 anos nessa altura. Tinha 9 anos. Pois, Como é que recebeu o seu padrasto? Pois aí está, muito mal. Eram dois homens tão diferentes. Estava habituado a esse meu dito tio, que era uma joia de pessoa, e este tinha outro caráter, que era muito diferente de mim. E até que chamar padrinho, um homem que eu não conhecia, também na revelei. Acabou por superar esse mal-estar? Sim, ou acabei não? Porque comecei a namorar muito cedo. Por ter começado a namorar muito cedo, isto foi acalmando e realmente comecei a chorar por Alvorno, porque eu vinha de férias para Berinjal, sempre para a minha madrinha no verão. E então estava desejando de chegar à altura de vir para Alvorno outra vez, porque queria namorar à longa queria distância. Namorar, mas vamos falar desse namoro em breve. Completou a escola primária e foi só. Porquê é que não continuou a estudar? Não havia condições, não havia transportes, não havia caminho da carreira para Beja, era o que mais, aquilo é à volta de 5 ou 6 quilómetros. Não havia transporte para ir, íamos num carro de parelha ou tínhamos que andar a pé até à estação dos comboios. Era muito chato. Isso é a história de muita juventude. Na altura, não havia meio, ou não havia dinheiro, ou não havia esses meios. Não havia as duas coisas. Não havia as condições. Não havia as condições. Mas frequentou a catequese e pertenceu à cruzada. Fez teatro na Fiz escola. Fez teatro na escola. Entrou na peça de Inês de Castro. Com 4 anos. Eu tinha 4 anos. Tinha? 4 anos. Assim tão cedo, não é? Tão cedo. Tinha uma tia, que era irmã do meu pai, tinha um salão maior do que este, talvez, que ela alugava para teatro, para pessoas que andavam de terra em terra, agora não sei se isso acontece, a fazer espetáculos. E ela arrendou para aquele teatro da Dona Inês de Castro, que uma companhia que lá estava. Mas a menina, que ia ser a filha de Dom Pedro, adoeceu com febre. E a senhora foi e perguntou à minha tia se conhecia alguma menina que tivesse, agora não sei, com 4 anos, não sei. Mas lembrou-se de mim, que era sobrinha. Eis a sua oportunidade. E disse, e a minha mãe não queria, a minha mãe não ia, nada dessas coisas. Ah. Mas o meu tio disse, eu vou lá com ela. Pois. Vou lá com ela e vou. E pronto, ensaiaram-me aquele papel muito pequenino, que eu era só vestidinha de branco, e chegava ali ao palco e fugi para o senhor Barbas, que era Dom Pedro, como se eu tivesse visto. Incrível, as pessoas estavam a ver o teatro. Quem é a miúda? Diziam quem era. Mas como é que ela está ali? Como é que foi? E eu tinha que mexer nas barbas, a fazer uma vestinha, para ele me dizer, és filha do meu sangue, tu
tu és filha do meu sangue. Eu não tive medo. Que interessante. O papel foi só assim. É fixe. E aqui. Muito bem. Na sua biografia diz: fui uma princesinha até os 9 anos de idade. Era isso. Como assim? Como assim? Essa princesinha, porque tinha tudo isso. Tinha essas vantagens todas que já disse anterior. Já falámos. Que já falámos. Tinha... pronto, era... E em Albornoa não havia nada de entretenimento. Pois. A minha disse uma vez que tinha também muito a ver, não só pelo facto de ser filha única, mas que tinha tudo, incluindo bons vizinhos, ricos. Que, e tinha, pois tinha. Que também beneficiaram. Sim, havia, tinha. Tinha um casal que morava ao pé de nós, eram ricos, e tinham uma criada, chamava-se uma empregada, que era de outra terra ali ao pé, e ela ia levar a menina, que era da minha idade, a Alicinha, e levava-me também à escola, a chover. Quando vinha para cá, trazia-me, dava-me o lanche, e à tarde, quando a minha mãe vinha do trabalho, a Josefina, nunca mais me esqueceu, vinha-me trazer a casa, que era... que eu fazia corna, eu morava aqui e nós morávamos aqui. E fui, pronto, foi essa era minha meninice. Era quase uma filha, não é? Pois, era, quase. Ou era mesmo. Ora bem, vamos agora ao namoro. A Bia tem uma linda história de amor a contar. Tem. Aos 12 anos, apaixonou-se por um rapaz de olhos azuis. Ele tinha apenas 14. Pois. Isto em 1950. O que é que a atraiu no rapaz? Os olhos? Nem sei explicar. Não sei, foi porque eu tinha uma amiga que era a primeira irmã dele e eu ia lá muito à casa dela. Ele ia também, que era a casa da tia. E portanto, o meu marido chama-se Raul, como você sabe. O Raul ia também. Ele olhava para mim, olhava para ele. Envergonhava-me quando olhava para ele. Havia ali uma química qualquer que eu não sabia explicar com a idade que tinha. E ele na mesma. Ele não pedia namoro. Pronto, estávamos ali. Íamos depois aos bailes que faziam um matiné, que era na parte da tarde. Sim. Aí eu tinha a ordem de ir. À noite não. O tal padrinho não deixava. E eu ia aos bailes. E ele vinha buscar para dançar e dançávamos a tarde inteira. Pronto, até que houve um dia que ele me escreveu uma carta a pedir namoro. Eu acho que já conhecia, já se namorávamos. Pois, o que é que a sua mãe disse? Olha, a minha mãe ficou muito assustada. A minha mãe disse que eu não tinha idade de namorar, embora conhecesse as famílias, que eram boas famílias, e conheciam o miúdo, mas não queriam, não queria, pronto, não queria. Pois. E de maneira para a única forma de comunicarmos, escrevíamos bilhetinhos. Havia um primo dele que levava para lá, trazia outro escrito para cá. O primo era a mula. E era só assim que se numerou praticamente 10 anos. 10 anos de namoro, eu assumo que por fim a sua mãe aceitou. Oh, e a minha mãe depois começou. Claro, depois. Mas foi um namoro. Praticamente à distância, embora vocês vivessem perto? Pois, perto, quase na mesma rua, mas depois ele foi para a tropa também muito cedo, com 18 anos. Claro que estava em Beja, mas eu estava em Albornoa. Muitas vezes ele vinha de bicicleta, me via naquela tarde e nem me chegava a ver. e era só assim o nosso namoro. Uhum. Depois, como eu disse, assim, eu escrevia também, aos 19 anos é que eu fui para Brinjal, da minha madrinha. Pois. Vocês casaram em 61, não é? Em 61. Em Albornoa. Em Albornoa. Foram viver para Lisboa, porque aí é que o seu marido trabalhava. Sim, pois. Mas após 2 anos de estarem em Lisboa, voltaram ao Alentejo. Sim, porque o meu marido, quando casámos, já estava na GNR. Sim, sim. E depois... fomos morar para Lisboa, nos primeiros meses estivemos na Damaia, depois mudámos para próximo do Cortal da Estrela, sim. Agora não, para São Bento, onde morámos, em São Bento.
Depois, o meu marido disse sempre que gostaria, porque ele entrou na polícia ou na GNR. Tinha a escolha, ele fez o exame, ficou bem nos dois. Ele preferiu a GNR, porque tinha mais a chance de ir para a província e para o sítio onde ele gostava de viver. Pois. E ao fim de 2 anos deram essa oportunidade e mudámos então para o Alentejo. Em 63, deu à luz o seu primeiro filho, Jaime. O Jaime, que nasceu aí. E em 64, o seu marido resolve emigrar contra a vontade da Bia. Contra a vontade. Mas porquê contra? Não, porque não queria... eu adorava já estar como estava. Sentia muito feliz. Era mais uma mudança, não é? Mais uma mudança. Sentia-me feliz. E para mim, Portugal era tudo. E como me falam para a Holanda ou mesmo na Europa, ou Canadá, isso eu nem sabia que existia no mapa. Porque vocês foram inicialmente para Amsterdão, na Holanda. Sim. Sabia que tivesse ficado em Portugal, o que é que tinha querido fazer? Bem, eu tinha tentado em aprender cabeleireira. Cabeleireira? A cabeleireira. Não escrevi isso aí, mas a minha sobrinha sabe que é verdade. Tinha tentado, porque foi a única coisa que a minha mãe não me deu esse prazer, porque havia condições. Tínhamos que ir para Beja e afinal. Como é que aprendeu a cortar cabelo? Aprendi numa cabeleireira que havia em Albornoa. Era amiga, mas era, claro, era, hoje tinha duas cabeças, amanhã tinha quatro, nem sempre tinha trabalho. Mas quando tinha, chamavam-me e eu ia. E eu dei logo no jeito, no primeiro dia, pente e tesoura na mão, a trabalhar, eu dei logo que gostava. E o meu marido sabia que eu que queria. Chegou a fazer algum trabalho por conta própria? Na Holanda. Yeah. Na Holanda, arranjava o cabelo às espanholas que viviam no mesmo... Sim. Porque na vocês Holanda. Foram para Amsterdão em 64. E o seu marido... Aí exerceu a profissão de soldador, não é? Soldador, ele foi por conta da companhia. Viveram 2 anos em Amsterdão. Além da profissão de cabeleireira, não fez qualquer outro trabalho em Amsterdão. Foi só. Foi só. E era em casa, era particular. Mas depois... Desculpe. Muito difícil arranjar trabalho para mulheres na Holanda. Na Holanda. Há este tempo atrás... Era muito difícil. Na sua biografia diz que o sonho do seu marido era o Canadá. Ele queria ir para o Canadá e veio. A Bia denomina o Canadá o país da terra gelada. E mais uma vez, não queria. Não queria. Não queria. Já estava bem na Holanda. Aí já... Está a ver? Porque em pouco tempo me punha em Portugal. E no Canadá, julgava que era o fim do mundo. Para muita gente era o... Era um país desconhecido. Era um país, afinal, Canadá. Mas acabou por se render à evidência, acompanhou o seu marido. O seu filho tinha 4 anos. 4 anos, quando veio. E eu também li na sua biografia que não sabiam bem o que os esperava. Não havia ninguém da família, amigos, não. Um ou dois. Como é que foram os primeiros tempos? Terão sido difíceis ou vocês adaptaram-se? Adaptarmos. Foi? Logo. Porque cá está, arranjámos logo trabalho. Era isso que vínhamos à procura. E tive logo casa, porque esse casal amigo já tinha visto uma casa à renda, por acaso na Palmerston com a Dandas, e nós só dormimos uma noite na casa desse casal. No outro dia já fomos comprar a mobília, arranjámos tudo, onde era tão difícil na Holanda. Muito difícil ter arranjar casa na Holanda. Ah? Muito difícil. Uhum. E até os filhos, quando casavam, ficavam a viver com os pais na Holanda. Isto há 50 e tal anos, não é? Sim. Mas no Canadá, totalmente diferente. Eu cheguei ao Canadá, senti-me livre. Com uma casa, embora não fosse minha, mas senti-me em liberdade. Portanto, parece... o gelo... O gelo é a minha... Muito. Afetou um bocado... Mas pensava que não era tão frio. A história do seu primeiro emprego tem muita piada. Tem. Porque 2 semanas depois da sua chegada, conseguiu emprego numa fábrica de brinquedos. De brinquedos. Okay. A cortar cabelo
a bonecas. A bonecas. E eu pensei assim, afinal, o seu talento como cabeleireira deu resultado deu. No Canadá. Por acaso deu. Como é que era o cabelo não cresce nas bonecas? Como sim, é que mas quer dizer, aquilo é uma fábrica que está a fabricar as bonecas desde as pernas, o corpo, a cabeça. Pois, pois. E a cabeça vinha já toda preparadinha com o cabelo cortado da América. As pinturas, olhos, lábios, tudo da América. E custava muito dinheiro à fábrica. Sim, sim. E um dia, em reunião, eu andava nesses trabalhos da linha, tinha as unhas todas estragadas, e um dia disse, ai, se a minha mãe me disse as unhas, não me conhecia. Porque eu pus uma costura, aprendi a bordar, fiz esses trabalhos todos. E agora, a tentação do meu marido era eu chegar aqui e abrir um salão. Mas eu não tinha o corte, ninguém me quis. Eu fui aos cabeleireiros, até para lavar cabeças, ninguém me quis. Não tinha inglês. Mas tudo mandava para a escola. Devido à falta do inglês? Sim, sim. Ah. Agora é muito mais fácil. É. Mas, ninguém. E então, teve esse furo de ir para a fábrica dos brinquedos, ainda estive na linha 2 ou 3 dias. Depois, a minha bolsa ouviu-me dizer aquilo, contei uma reunião, disse, olha, eu... Pois é, eu dizia ao meu marido, não gostei de emigrar, porque cheguei cá, perdi o meu nome era o 21, era o meu número, que me chamavam na fábrica. Era o 21, digo, até o meu nome eu vou perder aqui. O 21 porquê? Tratavam nós por os números. Eu tinha o número 21. Nunca ouvi uma história dessa. É verdade. O meu número era o 21. E ela disse na reunião, eu tenho uma senhora na minha linha, que é o 21, já trabalhou em cabeleireira. Possivelmente ela dava jeito a arranjar o cabelo das bonecas. Chamaram-me ao ofício e quando chamavam, naturalmente era quando alguém fazia alguma coisa mal feita. Eu não fiz nada mal feito. Mas venha cá, venha cá. Eu fui à entrevista, claro, sem inglês nenhum, a bossa era portuguesa, e lá falou para mim, e de maneira que experimentei, eu tinha cortado 320 cabeças por dia. Por um mundo difícil que pareça. Fazia-se bem, mas eu fazia si mais. Para si foi uma promoção, afinal. Foi. Tinha que cortar, depois ver os serralheiros fazer as mesas aptas para meter o pescoço da boneca e cortar o cabelo. E deram, Maria, tens que fazer 325 cabeças por dia, em caixas. E fiz mais, mas a bolsa foi tão minha amiga e disse, não, Dona Bia, você não diz que tem mais. Ponha debaixo da mesa, senão amanhã eles querem mais. Querem mais. Isto eram truques de cá do Canadá. E que eu assim fiz. Esteve nessa fábrica 2 anos e depois engravidou com o seu segundo filho, Richard. E nunca mais voltou ao emprego até o nunca inteiro. Mais. Como assim? Depois tinha 2 filhos para dar a guardar. Pois. Mas ainda estive na Casa Esperança, não sei se ainda conheci a Casa Esperança. Na Dandas? Sim. Conheceu? Sim. Conheceu a Dona Aida? Perfeitamente. Perfeitamente. Ela era costureira, era modista. Pois. E então eu depois fui para lá à costura, porque sei também. Pois. E tive, mas quer dizer, não tive, era pessoalmente. É que a Bia fez part-time em vários lugares, na cozinha, a servir a mesas. A dos casamentos. À mesa em festas de casamento, em salões locais. Yeah. Também fez alguns trabalhos de costura em casa. Sim, também fiz. Portanto, dedicou-se mais a trabalhos domésticos. Part-time. Conta própria. Yeah, não é? Exato. Yeah. Exato. Vamos virar a página e falar do seu grande envolvimento na comunidade, sobretudo através da Casa do Alentejo de Toronto. Eu acho que a sua presença nessa casa é a joia na coroa. A certo ponto, em termos daquilo que fez aqui e que teve talvez o maior impacto. É curioso, porque eu não sabia este pormenor. Em 1983, eu pensava que a Casa do Alentejo, que era mais antiga, a de Toronto, mas só a partir de 83. Um grupo juntou-se. Sim. Juntaram-se, portanto, pessoas interessadas em organizar um clube. Sim, foi um e grupo. E a partir daí nasceu a Casa do Alentejo. Sim. É? E a Bia, além de ser uma das fundadoras, foi também
a primeira presidente. Eu não sou fundadora da Casa do Alentejo. Uma das fundadoras, não? Não, o meu marido é fundador da Casa do Alentejo. O seu marido é que sim. Mas nessa altura diziam que não podia ser dois fundadores da mesma casa. Toda a gente queria ser fundador. Muito alentejano chegou e outros sem ser alentejanos, naturalmente. Mas fiz logo parte desse movimento. Sim, de sócia. Depois daquele grupo se ter juntado com ideias, porque não uma Casa do Alentejo, e nós fizemos parte, logo fomos logo chamados também, e na mesma altura que se organizou, arranjámos um clube, porque não um grupo coral, porque uma Casa do Alentejo que ser um grupo coral, para mim, não faz sentido. Não faz sentido. E aí, o meu marido também, que por acaso canta melhor do que eu, ele gosta muito de cantar à alentejana e naturalmente foi a nossa criação. E pronto, entramos logo como... Pois, o primeiro grupo coral era misto ou só masculino? Não, era só masculino, mas tinha três senhoras, como é disse. Pois. Era eu, a minha cunhada e a Guida Figueira. Ah. Era um grupo, eu tenho aí, depois se calhar está noutra página, tenho três mulheres, porque as vozes de três mulheres num grupo de quase 20 homens soavam muito bem. Pois. Era uma voz mais... Assim como faz sentido uma casa do Alentejo ter um grupo coral, também faz, se calhar, maior sentido o facto grupo coral praticar o canto alentejano. Quer dizer, são almas gêmeas. Exatamente. Não, este canto alentejano, hoje património cultural e material da humanidade, é um canto, obviamente, muito, muito popular, muito famoso. Na sua opinião, o que é que torna este canto tão especial? Já vem... Já vem de séculos que é uma música, especialmente cada vez, eu para mim acho que cada vez as pessoas, esta juventude de agora ainda está a dar, pronto, a raiz é a raiz, mas se não cuidar bem da raiz, a planta morre, né? Eles estão a dar uma vida ao canto português que eu para mim gosto muito. Há pessoas que dizem: ah, o canto alentejano é isso que nós fazíamos aqui. E não era ainda bem, porque além de termos um grupo de 20 pessoas, a ser alentejanos, uns são de Beja, outros são de Évora, outros são de... na minha terra não se canta assim. Na minha terra... Mas aqui temos que cantar todos assim, conforme era. Foi difícil organizar as vozes, além de sermos todos alentejanos. Mas fez. E agora, pronto, tem a moda. É um património que jamais vai morrer. Este canto alentejano, afinal, é uma expressão máxima da alma. Da alma. Alentejana. É. E daí a sua importância. Sim. A primeira atuação do grupo coral foi em 84 e depois houve uma primeira gravação de um disco, segunda e terceira gravações em 99 e 2002. O grupo passou de masculino a feminino e depois misto, não é? Houve uma evolução. Sim. Vocês acabaram por ter três tipos de grupo coral. Bastante. Mas como os ingleses dizem, one by one. Sim, sim. Primeiro tínhamos o grupo coral masculino e eu fiz parte desse grupo 10 anos. Pois. Depois comecei a pensar, porque não um grupo coral feminino? E pronto, uma brincadeira, fomos a Montreal. Mas a ideia foi sua, não foi? A minha ideia. Ninguém sabia, nem sequer o presidente, que era o Sr. Brito Fialho nessa altura, ninguém sabia que nós estávamos a ensaiar, porque acabava a ensaiar com os homens e depois vinham estas quatro ou cinco mulheres. Ensaiar para fazer uma surpresa em Montreal. E correu tão bem. Quando cá cheguei, o presidente deu os parabéns e disse: porque não continuar, continue, Bia. Pois. Perguntei a elas, arranjei mais e tivemos o grupo coral feminino até o ano passado. Mas depois, neste intervalo do grupo coral masculino, o meu marido foi o líder do grupo há 24 anos, depois passou para outro senhor que tomou posse.
E é como tudo, as coisas começam e depois não vão acabar como começam. E ele começou a ter dificuldades em poucos elementos que nos faltavam, outros que moraram longe, outros que estavam doentes, e o grupo masculino acabou. E eu fiquei já com menos pessoas, porque algumas eram mulheres daqueles do grupo coral masculino. Vinham ao ensaio. Assim que aquilo parou, eu comecei a dizer ao meu marido: "Oh, Raul, vem cantar connosco, dás uma ajudinha." "Oh, vou, vai lá um homem sozinho cantar." "Mas vem lá." Nunca me deixou, meu marido. É sempre o mesmo espaço que é dele. E o meu marido veio cantar, e eu comecei a dizer algumas: "Tragam os seus maridos." E ainda juntámos para aí 5 a 6 homens. Pois. E aí é que se resultou no grupo coral misto. Tudo isto para não acabar o grupo coral na Casa do Alentejo. Fui ajuntando até Pois. que. Eu vou recuar a 99 para falar um pouco da gravação do primeiro CD, Alentejo Amo-te. E eu falo disto porque eu acho que foi um grande projeto que, segundo as palavras da Bia, na sua biografia, tirou o sono a muitos organizadores. A Bia compôs algumas letras e poemas para essa gravação, não foi? Sim. Isto foi motivo de grande orgulho Foi, para vocês. foi, foi. Quando eu falei que devíamos de gravar, foi: "A Bia está a sonhar, não pense nisso, não se organiza." Mas depois também tomaram muita influência e deram-me também muita força. E vamos lá fazer. Falei com o Valdemar e então vamos lá, vamos lá. Mas para isso tínhamos que arranjar 4.500 dólares. Não tínhamos dinheiro e não íamos pedir à casa. Nós queremos gravar. E então começámos, daí que comecei a fazer peças de teatro, festas carnavalescas, etc. Fizemos noites alentejanas, Pois. vários. E para assim, quando formos gravar, já tínhamos o dinheiro, ou que seja, a tesouraria, já tinha, porque eu não fiz milheiro. O que se fazia ia tudo diretamente para a tesouraria e já tínhamos o dinheiro Pois. para pagar o CD. Fale-me dos maiores, resumidamente, fale-me um pouco dos maiores desafios, das maiores frustrações. Eu sei que uma pessoa como a Bia, se calhar, perdeu algumas noites, Tantas. e preocupou-se com coisas, não é? Muito preocupada. Fala O um pouco maior disso. desafio foi me terem convidado para a coordenadora cultural. Porque, pronto, eu nem pensava onde é que eu ia meter. Porque disse logo ao presidente que isso era muito para mim. Não, a Bia tem ideias. Porque eram 53 semanas que eu tinha que fazer os inventos. Tinha que inventar isto, claro que ele levava a reuniões para a direção concordar, também recebia a opinião das direções, faz este artista ou este, mas tinha que preparar com antecedência o show para 3 semanas, Pois, pois. porque não é de uma semana para a outra que se vai pôr lá fora que temos um invento, que ele tem que estar feito 1 mês, 2 antes. Isso foi o maior desafio que a Casa do Alentejo me deu. Pois. Foram 37 anos de abnegada dedicação à Casa do Foi Alentejo. É uma vida, não uma é? vida. Foi o a casa reconheceu esse seu trabalho. Em 97, juntamente com o seu marido, recebeu, aliás, foi a primeira sócia a receber a placa de sócio de mérito. Da mulher, De com mulher, mulher, com exato. mulher. Eu e o meu marido. Foi um reconhecimento bem merecido, não acha? Sim, esse também esse desafio também fiquei, que não queria ficar diferente das outras pessoas que estavam a trabalhar Eu sei, como eu. eu sei. Mas Tem que se distinguir alguém. não Às tive vezes culpa. não pode ser toda a gente. Também em 2007 recebeu o Volunteer Service Award do Governo do Ontário. Sim. Portanto, um reconhecimento pelo seu trabalho como voluntária, não Como voluntária, sim.
Muito bem. Eu gostava de passar um pouco à sua vida em família. Eu notei, através das fotografias, que a Bia tem celebrado aniversários do seu casamento em grande estilo. Mas a festa de bodas de ouro, nós temos aqui uma fotografia em que a Bia se vestiu de noiva. A festa de bodas de ouro parece ter sido uma festa fora do normal, não é? Pois foi maior cá do casamento. Foi maior do que o casamento. Está ali muito bonita, 50 anos depois, vestida de noiva. Vestida de Aquele vestuário não era o original, mas não era, tudo era. era. Pois foi, tudo o meu vestido, véu, que já estava um bocado assim, amarelinho. Isso Pois. foi tudo o mesmo vestido. Ele veio e as pessoas já. Não me queria vestir, visto, não é visto. Depois disse uma amiga minha: ai, vamos já embora, que nós moramos muito longe. Digo: ai, eu tinha uma surpresa, então o quê? Eu queria um vestido de noiva. Oh, ai, Bia, então vamos lá, então vamos ajudar a vestir. E até o vestido é o mesmo, até ainda te serve, vamos Que lá ver. interessante. É E. porque eu acho que havia que manteve a Sim, sua mais ou menos. elegância através dos anos. Tem dois filhos, Tem nós já dois filhos. mencionámos, e dois netos. E duas netas. Tenho Serão estes aqui estas são as netas. as netas? Os netos estavam numa fotografia do grupo Quantos netos é coral. que têm? Quatro. O Quatro. mais velho tem dois meninos Ok. e o mais novo tem duas meninas. Eu sei que ao longo dos anos fez algumas viagens de recreio, Portugal, Roma, Jerusalém, Panamá, Cuba, a República Dominicana e por aí fora. Portanto, vocês viajaram durante muitos anos, é? Sim, andámos à volta de 20 anos. Pois. Não esquecendo Portugal. Depois no verão Pois, íamos a pois. Portugal. Sempre, Pois. sempre. Nós colocámos aqui a fotografia de vocês com uma iguana gigante. Ai, Onde é que gigante. foi isto? Na Dominica. Na República Na Dominicana. República Dominicana. Mas gosta também de fazer jardinagem e costura, Gosto, funciona sim. Sim, culinária. a minha roupa também. Gosta de cozinhar? A cozinhar, gosto de fazer parte da cozinha, mas ser eu a primeira pessoa da cozinha, não. Qual é Aí. o seu prato favorito? Eu Não me sou o diga quê? que é alentejano, porque Ah, eu. eu sou tão esquisita que parece que o que gosto ou o que não gosto que é tudo igual. Mas o meu melhor prato que eu gosto é favas. Favas Favas guisadas? guisadas com chouriço alentejano. Ah, E a folhinha de hortelã. aliás, é um prato famoso. Adoro esse prato. Esse é ser que como por gostar. Os outros como por têm que comer. O borrego, o meu marido Pois, pois. é o prato favorito dele. O borrego com ervilha ou com feijão verde também vai. Mais ou menos. Nós estamos quase a acabar, infelizmente. Infelizmente, sim. Mas eu queria lhe colocar uma pergunta final. Sabemos que a Bia muito contribuiu para a Casa do Alentejo. Mas acreditamos que no seu caso poderá ter havido alguma retribuição. Eu pergunto, o que é esta casa poderá ter feito por si? Bem, isto é um trabalho voluntário, não se espera Pois. muita coisa, não é? Mas o que é que a casa lhe ofereceu? Oferecer uma sinceridade, que é o que eu mais gosto, a amizade de todos os presidentes que por lá passaram. E pronto, e já me têm dado, têm feito festas de agradecimento. Não se pode esperar mais. A amizade ficou. Será que a Casa do Alentejo proporcionou um ambiente em que a Bia se sentiu realizada, afinal? Sim, Era assim com isso ou aos não? 20 anos, quando fizeram aquela festa, Pois. adorei, porque nunca tinha tido uma festa como aquela, que naturalmente estava cá a tuna da Universidade do Porto, e vieram assistir à minha festa, até colocaram uma capa do estudante nos Ah, ombros, pois, pois. e outra para eu poder passar. Isso foi um dia que eu nunca tive na minha vida, Inesquecível, não inesquecível. Tudo agradeço à Casa do Alentejo. é? E eu quero agradecer à Bia Raposo ter estado aqui comigo a partilhar da sua magnífica
vida. Obrigada. Muito obrigado, foi um prazer revê-la Obrigada. e espero que nos reencontremos em breve. Ok, eu só é que tenho também a agradecer ao Sr. Luiz, porque você é um mágico. Ah! Quando não se espera, parece a Bia Alma. É, tem outra pessoa, que é a doutora Manuela Marujo. Sim. Desculpe falar aqui no nome dela, mas sempre ela me convida para estas. Quando veio cá a doutora Manuela Aguiar, Sim. também me convidou. Também tive um dia muito bonito com Sim. elas. Agradecimento dos 50 anos do Canadá. Tem tido, assim, muitas Muito bem. recordações. Tudo bem merecido. Tudo Tudo bem bem, merecido. tudo Muito bem. obrigado. Obrigado. E agora agradeço também Eu é que agradeço e quero agradecer às pessoas que estão a que ver isto. estão a ver e quem formou o que está aqui, que está lindo, lindo, Ah, lindo. está lindo Obrigado. como havia. Está lindo como Um havia, prazer. isso. Boa dimensão de um bom dia e muito obrigado. Até Obrigada, breve. obrigada, E obrigada, nós obrigada. despedimos-nos dos nossos telespectadores. Até breve. Até breve, Obrigado. obrigada. Os olhos me estão matando.